Começou a falar: por onde você for, eu sigo com meus pensamentos, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha abençoar. Membu, o morra sai poxa carne cheia de bicho me achemonhe. Tu me tere hore hoja peco che pensamiento tone nive. Ao peixe coração bute o ajerure, tu pape tone nive. Se ai quase se sofri hawe. Caio Mesquita. Ó, ele cantou a primeira vez em português. Perfeito. A segunda vez, para quem não entendeu, que ficou, ué, que caramba, ele tá cantando. Ele cantou em Guarani. Justamente. Que é a língua lá do Paraguai. Segundo idioma, né, do Paraguai. Entendeu? Muito você bom. Entendeu? Entendi perfeitamente. Mas você entendeu? Não o que ele disse, né? O Guarani você não entendeu. Não, o Guarani não. Como é o nome da música em Guarani? Ó? A rede Aronguaré Xeroga. Entendeu? É, a tradução é no dia em que saí de casa. Fala, Caio Mesquita. Dominique, a música de hoje te ofereceu alguns outros desafios vocais, melódicos, que na apresentação anterior você não teve. E aí hoje algumas questões ficaram mais evidentes. Continuo mantendo minha opinião, meu posicionamento, que você canta bem, tem um timbre bonito, mas hoje ficou mais claro que alguns ajustes se fazem necessários, tanto na parte de execução melódica, mas principalmente um outro detalhe que me preocupou muito, que foi essa arranhada que você dá nas notas mais altas. É preciso dar uma checada nisso, isso não vai te prejudicar futuramente, porque em alguns momentos percebi uma compressão ali, isso pode ser prejudicial de alguma maneira. Você, obviamente, vai estudar e aprender outras formas de você fazer isso sem que seja prejudicial à tua saúde vocal, para que você se mantenha sempre pleno em relação a isso. E, junto a essa questão, esse recurso, em alguns momentos, acaba sendo
um ponto de apoio para você nas notas mais altas, né? Você não executa a melodia das notas mais altas de maneira limpa. Você não vai ali de voz ativa. Você dá essa arranhadinha, faz ali uma... Quase que seria uma voz mista, né? Não no registro passivo, mas sim nessa arranhada aí que você dá. Então, é muito mais uma preocupação com a sua saúde do que necessariamente um erro técnico, tá? Acho que isso pode acontecer, desde que não seja prejudicial, mas em alguns momentos pontuais. É importante que você também execute a melodia de maneira mais limpa e clara. Eu percebi que em alguns momentos você evita um pouco fazer isso porque você tem um ponto de segurança já fazendo isso. O que, obviamente, não tira o teu talento e a sua boa apresentação de hoje. Parabéns. Muito obrigada. Tânia Mara. Dominique, tudo bem? Tudo. Seguinte, eu estava pensando muito no que o Caio falou e é isso. Assim, a entrada, você já entrou, que a gente meio que deu um trancozinho aqui, porque você demorou a pegar, né, a nota ali inicial. E aí essa coisa do drive, para mim, eu não sei a linguagem técnica assim como o Caio, para mim eu vejo como um drive. Ficou o tempo inteiro. E essa música é uma declaração para uma mãe. Ela tem que ter essa doçura. Como é que você fala com a sua mãe? Ela fala, mãe, não dá para falar com a mãe assim, né? Fica de castigo até. Então, essa interpretação e a dinâmica da música, ela tem que ser pensada, concordo com o Caio, pela sua saúde vocal, mas também porque ficou repetitivo. E essa música, a história que ela conta, quando você vai cantar uma música, você pega aquela história e você faz dela algo para emocionar as pessoas. E para mim, que eu sou muito dos sentimentos, das emoções, não me emocionou porque foi muito drive que você colocou, ficou em todas as frases. E isso tem que ser mais limpo, mais doce, mais suave, porque você é doce, seu sorriso, seu semblante, você é leve. Então, traz isso para a tua interpretação também. E cuidado com a afinação. Mas a gente ama você já. Eu acabei de te ver semana passada, eu já estou assim, nossa, encantada, porque realmente você tem muito talento. Parabéns. Flávia Noronha. Oi, Brasil. Oi, Dominique. Tudo bem, Dominique? Tudo. E você? Melhor agora. Tá sentindo melhor agora na sua segunda apresentação? Claro. Olha, você tá em casa, desde a sua primeira apresentação, tranquilo, aqui voando nesse palco. Ainda bem que eu estive cantando português, eu pedi para você cantar português agora. Aí eu falei, gente, não tô entendendo nada. Eu não sabia que era Guarani. Eu fiquei, tipo, boiando aqui. Falei, tá falando japonês? Tá falando, o que que tá falando aí? Aí, Ronyana, eu falei, que é isso, gente? Será que ele tá falando errado? Aí, graças a Deus, seu Raul explicou pra gente que você fala é Guarani, né? Você é um poliglota, então. Você fala espanhol. Em português e português Guarani. E Guarani. Que legal, palmas pra ele, um poliglota. Super ponto positivo para você. Eu achei sua dicção no português super boa. A projeção de voz muito boa. Obrigada. Concordo com os meus amigos, porque quando você coloca esse drivezinho, que eu também chamo de drivezinho, a Taninha, que até anotei aqui, você, ao tempo todo, não dá o dinamismo na música. A música tem que ser, dá um pouquinho aqui, dá um pouquinho ali, tira. E aí você dá essa interpretação para a música que ela precisa, entendeu? Mas eu achei você muito bom. Eu achei a sua cara essa música, uma bela escolha. Muito apesar obrigada. Que eu não entendi metade dela. Mas foi lindo, parabéns. Pode sentar.